Olá, amigos. Boa tarde, bom dia, boa noite a todos que estão nos acompanhando pela TV Impacto. Estou folheando aqui um livro. Acredito que é um livro que vai enriquecer bastante o meu conhecimento, minha cultura. E eu achei muito interessante ele. Nós estamos em Santarém do Pará. E, infelizmente, eu tenho uma notícia que não é muito boa, acredito, para a cultura santarena. Mas uma livraria está fechando em Santarém. A literatura hoje tem um poder de elevar qualquer cidadão, qualquer pessoa a viajar em vários mundos, vários universos, participar de outras vidas, outras culturas e conhecer muitas, muitas outras coisas. Santarém já foi muito rica com relação à literatura, principalmente livrarias que podem ceder romances, obras literárias, obras literárias mundialmente conhecidas, que hoje os adolescentes têm a mania, gostam de ler. É uma forma de enriquecer a cultura e até mesmo seu vocabulário. Mas infelizmente hoje, aqui na cidade de Santarém, estamos perdendo mais uma livraria. E hoje, inclusive, está acontecendo mais uma liquidação nesta livraria, em um shopping aqui da cidade. Vendo essa situação tão lamentável, tão triste, nós decidimos, nós da TV Impacto, ir às ruas e saber a opinião das pessoas. O que elas acham de um fim de mais uma livraria na cidade. Portanto, eu convido você a nos acompanhar. Vem comigo. Se não for um problema avisado agora para ser resolvido, eu acho que corre o perigo deles não conhecerem os velhos hábitos que nós utilizamos. Eu acho que é um desperdício para a cultura, porque além de ser um meio de aprendizagem, é também uma grande ferramenta no nosso dia a dia, porque assim faria com que o jovem procurasse mais o meio da internet do que o meio que é o tradicional, que são os livros. E é uma facada para a cultura santarena e até para o brasileiro. Pode ser. Muito lamentável, porque um povo tão carente de cultura, né? E aí onde existia, que era essa aqui, lamentavelmente veio com essa notícia de que também vai fechar. Então, é um absurdo. Isso é lamentável. É muito triste. Será que preciso tanto, né? Dessa cultura, do hábito de ler, hábito que leva a tantas outras coisas, a tantas onde você viaja, onde você vive, aprende. Então, é muito triste. É com pesar que a gente recebe uma notícia dessa. Eu creio que isso seja cultural mesmo, assim, da cidade, porque como a população não tem a cultura de leitura, e acaba que a loja, ela acaba não vendendo os livros eles tendem a fechar, porque a população não vai em busca desse conhecimento, não vai em busca de leitura. A vida está muito digital, né? Então cada um, às vezes, quem tem o costume de ler, como o livro se torna mais barato, o digital, o cara baixa da internet, lê tudo pelo celular ou pelo tablet. Primeiramente, eu acho isso uma infelicidade, pois a gente está mais preocupado com o celular do que com livros. Eu acho que a gente tem que se dedicar mais à leitura, sendo que o celular, às vezes, a gente não envolve, mesmo o celular sendo uma forma de leitura e também biblioteca, pelo fato de memória RAM. Bom, já que a gente não usa para baixar livros, páginas de livros, então acho uma bela de uma infelicidade. E também pra gente, estudante, que a gente quer do tipo ver um livro como Harry Potter, e dentre outros assim. Literatura mundial. Literatura mundial, é sobre Terceira Guerra Mundial, quer dizer, Segunda Guerra Mundial, vários livros, entendeu? E agora a gente não tá com muita disponibilidade. Bom, em primeiro lugar, nós notamos claramente que é a mudança hoje da visão social sobre a educação, né? Hoje tudo está ficando muito digital, então é natural, a gente entende que as coisas vão ficando mais digitais. O segundo ponto, que é o que mais me comove, mais me dói, é a falta de interesse de nós pais mesmo para influenciar os nossos filhos. Então essa mudança para uma visão mais digital vem justamente pela falta de valorização nossa
pais, irmãos, pessoas que poderiam estar mais investindo nesse meio. Estamos deixando a leitura de lado e isso está refletindo na nossa sociedade. Muito bem, amigos da TV Impacto. Depois dessa lamentável notícia, nós queremos saber a sua opinião. Deixe nos comentários abaixo do vídeo, curta e compartilhe para que também outras pessoas possam saber dessas informações. TV Impacto, sempre levando a melhor notícia para você.